Você sabia que é possível harmonizar uma única nota da melodia com mais de 20 acordes passando por todas as tonalidades? Sabia não? Não só é possível, como eu vou te provar hoje na prática. Meu nome é Rogério Plaza, sou músico, produtor musical e professor. E aqui no canal você aprende música de verdade de uma forma séria, mais leve, descontraída e sem enrolação. E nessa aula eu vou te mostrar uma das coisas mais mágicas do mundo da reharmonização, né, da harmonia. Provando que sim, é possível a gente harmonizar uma única nota com mais de 20 diferentes tipos de acordes. Isso aqui é uma coisa diferente, que entram os empréstimos modais, mas entram várias outras situações, e aqui a gente não vai pensar exatamente em empréstimo modal ou em funções, não. Aqui a gente vai pensar na melodia, como a gente pode harmonizar uma mesma nota da melodia com diferentes possibilidades de acordes, né? Só para eu comprovar para vocês aquilo que eu falei. Cada nota pode ser harmonizada com qualquer acorde, qualquer uma das 12 tonalidades, né? E aqui o que a gente vai fazer é só entender a relação dessa nota com o acorde e aí ver as possibilidades que a gente tem de fazer isso. Então, eu deixei escrito aqui para vocês, primeiro aqui. Uma vez que entendemos que toda nota pode ser melodia para um ou vários acordes, abrimos consideravelmente nossas possibilidades e começamos a pensar em voicings. Então, aqui um exemplo de como podemos harmonizar uma só nota em qualquer tonalidade passando por mais de 20 diferentes acordes. Então, eu tenho aqui um Dó. Claro, o Dó, o acorde de Dó, rola, né? E esse Dó é a tônica. Eu vou fazendo descendo, tá? Quando eu venho pra Si, né? Que o Dó é de Si? O Dó é uma nona menor. E aí eu sei que ele pode ser um acorde dominante com nona menor, né? Que é um acorde comum. E aí eu posso usar aqui Si bemol. O Dó é a nona dele, então eu posso fazer um Si bemol com sétima maior, ou menor com sétima e nona, ou dominante com nona, para depois chegar num Lá menor, que também pode ser um Lá com sétima e nona aumentada, que é o que é esse Dó, é desse Lá. Depois um Lá bemol com sétima maior, melodia terça dele, um Sol sus, né, com quarta, melodia quarta dele. Esse Sol também pode ser um Sol menor, melodia décima primeira, uma extensão. Aí eu desço mais meio tom, Fá sustenido, meio diminuto. Essa nota é a quinta diminuta dele, faz parte do acorde. Poderia também ser um Fá sustenido com sétima, décima primeira aumentada, né? Que é o que essa nota é, décima primeira aumentada. Depois descendo mais meio tom Fá com sétima maior. Melodia é a quinta. Então, que pode ser Fá com sétima maior, pode ser Fá menor com sétima e pode ser um Fá dominante. Depois descendo mais meio tom, pode ser um Mi menor com quinta aumentada. Pode também ser um Mi bemol alterado, né? Com sétima, décima terceira menor. Depois eu tenho um Mi bemol e o Dó é a sexta dele. Então pode ser um Mi bemol com sexta, pode ser um Mi bemol menor com sexta, pode ser um Mi bemol com sétima e essa sexta, que é a décima terceira, está na ponta. Depois eu tenho o Ré e esse Dó é a sétima dele, então pode ser um Ré menor, pode ser um Ré com sétima. Depois eu tenho Ré bemol e esse Dó é a sétima maior e depois eu tenho o Dó novamente, que pode inclusive ser um Dó menor. E aí, tá curtindo o vídeo? Tá legal? Você acha que eu mereço seu like? Deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com os amigos pra todo mundo saber da existência desse humilde canal. E me diz aqui nos comentários, você já sabia de todas essas possibilidades pra harmonização de uma única nota com tantos acordes? Pensa que acabou? Não acabou não. Bora voltar pra aula que tem mais. Vocês veem que aqui a gente tem uma série de acordes, alguns deles são empréstimos modais, outros não. Não é nisso que eu estou pensando. Estou só pensando que essa nota Dó, ela sempre vai ser alguma coisa dos acordes. Eu posso encaixar isso aí de forma criativa, consciente, né? Pensar nessa melodia como uma extensão desse acorde. Então, eu vou fazer agora mais rapidinho para vocês entenderem aqui o caminho todo, tá? Thank you.
de novo, né? Uma nota só na melodia. Descendo. Final de música, por exemplo, né? A gente tem lá. E essa nota, aquela última nota do show, né? Agora eu vejo que eu posso também fazer descendo cromaticamente ou subindo. Eu posso fazer o contrário também, né? Mais possibilidades, né? Só para abrir um pouco a cabeça e a visão de vocês com relação a isso, né? Que a gente não tá pensando em funções, não tá pensando em empréstimo modal, a gente não tá pensando o acorde que eu vou, para onde eu tô indo, nada disso. Aqui a gente só tá harmonizando uma nota com diferentes possibilidades de acordes. Então, pra aula de hoje é isso. Espero que você tenha gostado. Se curtiu, deixa o seu like aí. Se ainda não se inscreveu, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com seus amigos músicos. O canal é muito importante pra mim. A gente se vê na próxima aula. Grande abraço.